Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Combo Infinito. Eu sou Ariel Aleptecos. Finalmente foi revelado o novo Call of Duty. Na verdade, não é revelado não, confirmado o nome do novo Call of Duty e quando ele vai ser revelado de vez. Sim, aqui KGB Tecos e nós, antes de mais nada, temos que agradecer, um agradecimento especial aos nossos queridíssimos apoiadores Maicon Silva, Luciano Martins, Gislaine Fernandes e Michele Andrade Gemin. A Michelle que tá se transformando numa Star Lady, tá mandando estrela pra caramba. E também vocês podem acompanhar nossas lives todos os dias. Hoje mesmo teremos uma live às 21 horas, um jogo novo, um jogo exclusivo, um jogo que tem sapos, então apareçam lá. O link tá na descrição. Aleptecos, finalmente então a Activision lançou o vídeo. Até vale lembrar, vou deixar aqui na tela pra vocês, eu tô com o trailer aqui engatilhado. Eu vou mostrar um negócio que é interessante. Que esse vídeo, ele tá aqui com o nome de Know Your History, né? Conheça a sua história. E isso faz parte de uma frase conhecida, né? Or be doomed to repeat. Ou você vai repetir essa história, né? Se você não conhecê-la. Você está condenado a repeti-la. No caso, repetir os mesmos erros do passado. Isso, a gente está no canal oficial do Call of Duty e tem 6 milhões de inscritos e tudo mais. E esse vídeo está como não listado. Faz 6 horas que esse vídeo está como não listado. Ele tem 179 mil likes já. Só que a internet descobriu ele há meia hora. Então, tipo, é interessante a maneira com que a Activision tá trabalhando a divulgação do novo COD. Surgiu do nada no Resetter, captei rapidamente lá. Nossa matéria tá saindo no Combo, inclusive. Mas esse teaser, ele não mostra exatamente como vai ser o jogo. Só dá a entender que ele vai se passar realmente na Guerra Fria, né? A gente já imaginava isso. Já vazou por todos os ladrões de todos os dispositivos aquáticos do mundo. E a Activision segurou, não sei pra que tipo de suspense eles querem fazer. E provavelmente a gente veria eles numa E3 da vida, ou na Gamescom, enfim. Na Gamescom ainda pode ser que apareça, já uma vez que será revelado ali no dia 26. E novas informações virão e tal. O Salgadinho estava certo, confiem nos Salgadinhos. Essa é a mensagem desse vídeo, confiem nos Salgadinhos. Porque Doritos, fizemos um vídeo sobre isso, Doritos revelou ali, vazou, que seria a Guerra Fria, né? Black Ops, Cold War. E realmente se confirma hoje isso daí. Eu não entendo muito por que, que eles não fizeram logo somente o COD Cold War, né? Tem que ter sempre um subtítulo Black Ops, não sei o que, tipo... Apesar que o Black Ops, a franquia Black Ops, né? O primeiro jogo, por exemplo, ele era um jogo que você tava com um cara que ele era meio espião, né? Então, ele tinha essa pegada que talvez seja realmente implementada no Cold War, porque esse momento das guerras não é bem uma guerra apelativa, como foi o caso da Primeira e da Segunda Guerra, que ela é bem mainstream, né? Todo mundo já conhece bastante o que aconteceu. Ela é chamativa. Quando o COD voltou para a Segunda Guerra Mundial, World War II, ele também fez com que o COD voltasse a ter mais importância, até que daí a gente viu depois o Black Ops 4, vimos depois o Modern Warfare e por aí vai. E ver novamente a Activision voltando para as guerras, mas para uma guerra que pouco foi reproduzida nos videogames, é interessante. Vamos ver só como eles vão fazer isso, porque essa guerra ela foi diferente, né, Lê? Essa guerra ela tem uma particularidade muito interessante, né? Depois da Segunda Guerra, o mundo ficou meio perdido, Estados Unidos versus União Soviética, que lutaram juntas na Segunda Guerra para eliminar a Alemanha nazista e todos os que queriam destruir o resto. E aí começou uma rivalidade muito grande entre elas. E principalmente, uma das principais características desse período, né? Porque a Guerra Fria não é exatamente uma guerra, ela é um período em que acontecem várias guerras e Estados Unidos apoiando um lado, Soviética apoiando outros, e ficava uma coisa meio nebulosa, mas ninguém assumia de verdade o que estava fazendo, quem estava apoiando. E a espionagem foi uma das coisas mais emblemáticas que aconteceu, né? Ali, exatamente. CIA, KGB, MI6... Ficou muito evidente que era uma guerra escondida, né? Uma guerra por informação, né? Então, aí teve também a corrida do espaço. Várias paradas aconteceram durante a Guerra Fria. E aí que traz uma possibilidade legal para esse game, que é justamente a gente ter um cenário muito mais furtivo do que a gente jamais tenha visto em Call of Duty. E um cenário talvez de uma história que eles possam dar uma viajada. É óbvio que eles precisam reproduzir ali algumas coisas ao pé da letra, mas a gente sabe também que o videogame ele precisa dessa parte lúdica para poder ficar cada vez mais interessante, como o Assassin's Creed faz. Ele conta momentos históricos com o seu jeito. O COD podia flertar um pouco com isso nesse novo jogo,
com o Cold War, eu acho que poderia encaixar bem. Lembrando que é Call of Duty Black Ops Cold War, né? O final do trailer mostra o nome do jogo, inclusive, como vocês vão ver agora aqui na tela. E é um jogo que leva o nome Black Ops, muito provavelmente porque a saga Black Ops, ela na verdade passou por várias mudanças, né? Ela não é uma das minhas preferidas dentro do que o Activision faz com o COD. Eu gostei bastante do primeiro jogo, o segundo jogo achei bom, o terceiro jogo já achei mais ou menos, o quarto jogo, a campanha, eu achei ela bem fraca. E aí você volta então pro Black Ops, só que você vê que o nome em destaque é o Cold War. Eu acho que a única relação que tem aqui é que o Black Ops, ele justamente sempre no começo da franquia Black Ops, ele tinha essa pegada meio de espião, meio de alguém infiltrado, talvez vá por essa onda, por justamente ter essa questão de informações que todo mundo segurava demais nessa época, né? É, eu acho que vai muito por isso mesmo, né? Podemos ver aí guerras emblemáticas que aconteceram durante esse período. E aí, cara, ó, você vê, depois da Segunda Guerra até praticamente a queda da União Soviética, lá pros anos, começo, final dos anos 80, começo dos anos 90. 91, a guerra acaba em 91. Quando vai a essa dissolução mesmo, e ela começou em 47. Ou seja, quando a guerra acabou, quando a Segunda Guerra acabou, um pouco depois, o mundo precisava... A guerra acabou em 45, mas declaradamente a gente vê uma mudança muito grande nos aliados, né? E quem vai ficar do lado de quem, e quem vai assumir o papel de quê. É o Lute, né? Os caras ficaram em dúvida em quem ia ficar com o Lute. Quem vai ser o dono do mundo? Quem vai liderar todo mundo agora? E a Rússia e os Estados Unidos começaram a ter essa... A União Soviética e os Estados Unidos começaram a ter essa guerra justamente pra tentar liderar o mundo. E a gente viu no que deu, né? E aí é que existem vários cenários, porque essa Black Ops Cold War, né, Guerra Fria, elas podem acontecer em vários momentos do... Em vários locais. Então, é possível que estejamos vendo uma franquia dentro de uma franquia. Eu também acho. Eu acho então, também tipo, isso aí. Cold War 1, 2, 3, 4, seguindo não apenas um personagem, mas uma linha de raciocínio. Uma linha do tempo, né? É por isso que eu acho que eles podem justamente brincar um pouco com essa parada da história e através do que a gente conhece, do que o mundo sabe, eles trazerem um ponto de vista que entra no que é videogame. E aí eu acho que a campanha desse jogo pode ser bacana. O mistério que está sendo feito por ele não é normal, porque normalmente o Call of Duty, quando ele é revelado, ele pega muito na questão do multiplayer, como esse jogo vai ser no multiplayer e tudo mais. E eu acho que a Activision entende que no momento, embora esse planejamento já esteja sendo feito há muito tempo, ela entende que o multiplayer dela está seguro no novo jogo, Modern Warfare, dentro do modo Battle Royale. Warzone. E talvez o novo jogo, ele vá carregar a bandeira daqueles que gostam de campanha e daqueles que gostam do multiplayer clássico. Mas seria muito inteligente se eles fizessem isso. Porque você vê eles lançando uma versão deste jogo de graça, como é o Warzone, novamente? Eu acho que eles vão continuar aquecendo o Warzone, né? Porque a base tá instalada lá. Não, é que assim, o multiplayer dentro do Cold War, eu acho que ele vai existir. O multiplayer que ali é o mais... clássico. Padrão, exato. É. Né? E juntamente com o Warzone, que é um sucesso muito grande. Mas isso dá margem até para os caras investirem mais no single player e na história em si. Se aprofundar bastante, fazer uma história bem concisa, bem forte, que cause ali até emoções diferentes no espectador, no jogador, né, quer dizer... Sim. E isso é muito positivo na minha visão, porque você teve ali uma rampa ascendente muito grande no COD com os Modern Warfares, e aí depois estagnou, desceu, subiu, foi oscilando, aí voltou com o Modern Warfare, com uma história bem legal, né, e aí você... Black Ops pra mim, né, a franquia Black Ops pra mim é isso que você falou, essa oscilação aí, por muita gente que gosta, mas... Eu realmente acho que ela é uma franquia secundária dentro do COD, assim, mas é a minha opinião, sei que muita gente pode mudar, pensar diferente... Acho que o Black Ops 1 e 2 são muito bons, eu acho. Eu acho um bom. A cabeça tá tudo misturado, cara. Eu acho um bom. O 2, ok. O 3, eu acho ok. O 4, eu acho a parte da campanha eu acho bem fraca. Eu acho... Eu não tenho total certeza, mas eu lembro que o 3 eu achei horroroso e não joguei o 4 por causa disso. O 4, então... ele é sem alma, assim, na minha opinião, em questão de história. Por isso que eu acho que eles estão mudando. A Treyarch, ela Na verdade, acho que ela ficou muito, muito ocupada com o modo Battle Royale que teve também no Black Ops 4, que acabou dando uma direção para onde ia o Warzone, por exemplo. E agora eu acho que eles vão
apesar de ter pouco tempo, né, em desenvolvimento comparado com os outros jogos, porque teoricamente, né, teoricamente, esse jogo, esse ano, seria da Sledgehammer, né, porque você sempre teve anos, 3 anos de diferença de uma empresa para outra, e o Black Ops, ele sai agora. E Infinity Ward. É, saiu Treyarch, então, Infinity Ward, e volta a ser a Treyarch. É que assim, a gente também tem que entender, tem um entendimento que a galera curte muito Black Ops, assim, é um sucesso enorme a linha Black Ops, né? Então talvez seja, eu nem achava que era preciso você colocar Black Ops antes de Cold War, mas se eles estão fazendo isso, pode também muito bem ser por aquilo que você falou, eles têm uma linha mais espionagem e tal, e também porque querem vender. O Black Ops é um nome forte, assim como Modern Warfare é forte. Então, talvez seja esse o grande objetivo, porque não faria tanta diferença se você for pensar, né? Eu acho que Call of Duty ele é o suficiente para se vender, né? Ainda mais que a franquia tá numa boa fase. Mas olha, dia 26, então, é a revelação. A gente vai ficar de olho porque ainda não tem horário, né? A Activision tá lançando a conta-gotas as informações. E é justamente um dia antes aí do que vai rolar a Gamescom, né, Lê? Sim. Então a gente fica bem esperançoso que vejamos até mais informações até lá, não vazamentos, informações mesmo. Informações. Né, pra trazer ali, as empresas estão fazendo uma coisa que eu gosto, apesar de já estar um pouco velho pra isso, mas de ficar buscando informações, né, jogando pistas e tal, e você tem que decifrar códigos. Eu acho isso da hora. O que tá acontecendo. Eu também acho mó da hora, tá? Mas então, eu acho da hora quando resolvem pra mim, eu deixo lá pra galera resolver e depois eu só fico esperando. Exatamente, é o que eu tô dizendo, né? A gente, antigamente, principalmente no Lost, eu era vidrado nisso. Eu ficava pegando simbologias dentro da série e ficava tentando descobrir o que elas significam. O que, que esse símbolo egípcio, ele significa. E aí, tentar ligar com alguma coisa que tá acontecendo dentro da série. Então, tipo, isso era a minha pira. Hoje não é mais tanto. É que não dá mais tempo, né, cara? A gente tem um monte de responsabilidade. Eu vejo a galera falando do negócio do Batman lá, do que vai rolar, que tá aparecendo um monte de código, um monte de coisa. E eu fico todo mundo falando, pô, você viu? Você já conseguiu decifrar? Vi da hora pra caramba, mas eu espero, alguém vai decifrar. Só uma coisa que eu queria dizer, no próprio vídeo do COD, eles têm algumas frases e ele cita Yuri Bezmenov tal como um espião. E eu acho que pode acontecer duas coisas pensando nessas palavras que eles colocaram no vídeo. Você pode jogar também como um agente da KGB tentando se infiltrar no Western Side, né, na parte ocidental, e tentar, se infiltrar em agências americanas e tal. Só contextualizando pra galera, o Yuri é esse cara que tá aparecendo na televisãozinha. E também, por outro lado, você tentar descobrir, né, você enquanto agente da CIA ou MI6, não sei com quem você vai jogar, tentar descobrir quem é Yuri Bezmenov. Sim. É, pode ser. O de nome de Perseus. Né, pode ser que tenha alguma coisa nesse sentido também. Só lembrando que quando fala MI6, eu só lembro de Missão Impossível 6. Vamos ver o que a galera tem a dizer sobre isso, Adeptex, porque é realmente um jogo que vai fazer barulho. Missão Impossível não, você tava querendo dizer o 007, né? Por quê? MI6? Missão Impossível? É, por conta da maneira com que se diz, pra mim vira um M, um I e um 6, entendeu? Entendi. Aí eu só vou pensar em Missão Impossível. Ah, entendi. E aí eu só também não tenho certeza de alguma coisa que você falou, que aquele era o Yuri Bezmenov. Eu não tenho certeza. Ó, eu levei como consideração. Posso estar errado, mas eu levei como consideração que você tá dizendo aqui, ó. No primeiro comentário do vídeo da Activision, tem um comentário: Attention Gamers! O homem falando é Yuri Bezmenov. Ele é um jornalista da KGB que está aposentado. E ele é uma pessoa muito maior do que apenas a pessoa que aparece no teaser do COD. Então, tipo, o cara... Eu não conheço muito bem da história. O cara deve ser importante para um Dedéu. Muito mais importante do que eu mesmo estou imaginando. É que esse Yuri, ele afirmou ser um espião, né? Desse codinome Perseus e tal. E diz que o paradeiro dele permanece desconhecido. Os caras, tipo, tem uns folclore, mas tem umas paradas sinistras, mano. Eu acho da hora, eu acho da hora. Eu vi um documentário uma vez, de um pedaço da Guerra Fria, que era sinistrão. E tem um monte de filme da hora também, que fala bastante sobre esse período.
E é da hora, eu acho que a galera vai curtir pra caramba. Mano, eu tô torcendo muito pra essa história ser foda, tá ligado? Ou tipo, o cara, ninguém sabe quem era ele, né? E tão associando a ele há anos, que é aquele jornalista, sabe? Tipo, algo do gênero. E o cara vai ver o teaser do código e falar, o que eu tô fazendo lá? Mas é isso, galera. Vamos ver o que vai acontecer nessa revelação do dia 26. Vamos aguardar ansiosamente. É isso aí. Já deixa o seu like e compartilha esse vídeo pra todo mundo ver, beleza? Valeu, falou. Valeu. 21 horas tem análise de Battletoads no ar.